Eu tô super feliz de ver você aqui. E não tem nenhum problema se você quiser me chamar de tio Lucas. Hoje eu vou fazer algo muito legal, gente. Olha quanto glitter eu tenho aqui. Hoje eu vou jogar todo esse glitter dentro desse balde. E aí eu vou despejar 1 quilo de clear slime em cima desse glitter. E depois eu vou tentar misturar tudo pra fazer uma super glitter slime. Será que 1 quilo de clear slime vai ser o suficiente pra absorver todo esse glitter? É isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. E eu acho que essa glitter slime vai ficar maravilhosa. Quer fazer parte da nossa família e ser um sobrinho muito fofo do tio Lucas? Então é só se inscrever no canal e ativar o sininho. Assim você não vai perder nenhum dos vídeos novos. E se você quiser que eu coloque outros ingredientes aqui dentro e despeje 1 quilo de clear slime, deixa o like nesse vídeo. Se esse vídeo atingir 15 mil likes, eu volto aqui e despejo clear slime em cima de algum outro ingrediente surpresa. Então chega de enrolar, tio Lucas. Joga todo esse glitter dentro do balde e adiciona 1 quilo de clear slime. Galera, esse glitter todo eu já tenho há muito tempo, há mais de 1 ano. Aí eu pensei, nossa, já tá há mais de 1 ano o glitter parado. Por que não adicionar numa super clear slime? Eu tenho aqui uma clear slime que está muito linda, inclusive. Eu fiz essa clear slime direto na mesa, vocês já assistiram esse vídeo. Olha que maravilhosa essa clear slime. E eu tenho quase todas as cores de glitter aqui. 3 tons de azul, verde, branco, laranja, lilás, roxo, tem vermelho, tem muito glitter. Então eu vou aproximar a câmera para vocês verem eu adicionando tudo aqui dentro. Então aqui está o meu balde. Eu vou chamar de balde, tá, gente? Porque isso aqui é um balde, né? Como que é o nome disso aqui? Acho que é um balde. E eu vou começar adicionando este glitter azul aqui. Tem bastante glitter aqui dentro. Vou colocar no balde, tentar fazer umas camadas bonitas de glitter assim, ó. Uau! Será que vai brilhar muito ou será que vai brilhar pouco? Agora eu vou adicionar este glitter verde. Uai, olha que lindo! Vou adicionar esse roxo, eu amo esse glitter roxo. Ele é bem fininho, sério. Olha que lindo que é esse glitter. Esse glitter aqui eu trouxe de Tubarão, Santa Catarina. Já vai fazer quase 1 ano também. Ih, olha que lindo vai ficar. Nossa. Nossa, vai ficar uma piscina de glitter. Ai, meu sonho é mergulhar numa piscina de glitter, né? Sair brilhando dos pés à cabeça. Vou adicionar agora este outro glitter azul. Também muito lindo. Esse aqui é um azul de um tom diferente, sabe? É um pouquinho mais grosso, mas também brilha pra caramba. Uau. Agora eu vou adicionar este glitter branco e olhem só que lindo esse glitter branco. Brilha muito também. Vamos adicionar aqui. Parece uma nevezinha, sabe? Eu tô até achando que eu nem vou adicionar os potinhos pequenos, que vai dar muito glitter aqui. Vou adicionar agora o glitter dourado e eu até acho que esse glitter aqui não é tão dourado. Ele puxa mais pro cobre, sabe? É um dourado acobreado, mas tá muito lindo também. Vamos adicionar aqui. Uau! Gente, como será que a slime vai se comportar aqui dentro, hein? Vou adicionar este azul aqui, que é muito lindo. Não, esse azul é o meu preferido. Vamos jogar aqui. Eu nunca usei tanto glitter assim numa slime. Eu não sei nem se a slime vai suportar tanto glitter. Se não suportar, não tem problema, né? O que vale é a experiência. Agora eu vou adicionar esse roxo. Olha que maravilhoso. Aqui o roxo. Uau.
Muito lindo. Me contem aí qual a cor que vocês gostaram mais até agora. Do roxo, do azul, do dourado, do branco. Tem outro azul, tem outro roxinho, verde. Contem aí. Qual vocês acharam mais lindo? Galera, eu tô achando que eu não vou nem adicionar mais glitter. Já usei todos os meus potes grandes, ó. Tá tudo limpinho, tudo aqui livre. E tem esses potinhos pequenos. Mas acho que eu nem vou usar, não. Não vai fazer diferença. E já tem muito glitter aqui dentro. Vamos adicionar agora slime, então? Aqui eu tenho a minha Clear Slime. Bora jogar no glitter? Atenção! 3, 2, 1... Foi, gente, tá indo. Tá indo. Ai, será que vai afundar a slime lá dentro? Eu acho que vai. Olha a textura dessa Clear. Olha que maravilhosa! Muito boa! Tá muito boa! Sério, eu amo! Eu amo! É muito incrível essa textura. E eu fiz essa Clear Slime com a base para Clear Slime do Tio Lucas. Mergulhei toda a Clear aqui. Agora eu tenho que juntar tudo isso. Olha que lindo. Olha que lindo o glitter. Nossa, será que vai absorver tudo? Acho que vai dar trabalho, hein? Vamos testar? Vamos tentar? Se der, deu. Se não der, não tem problema. Mas olha só a bola de glitter. Eu vou ter que jogar em cima da mesa, gente. Olha a bagunça, olha a bagunça, olha a bagunça. Eu acho que eu nunca usei tanto glitter assim numa slime. Apesar de já ter feito várias slimes com muito glitter, eu nunca fiz uma tão grande, com tanto glitter. Agora a gente tem que ir misturando bem, amassando. Ih, tá caindo glitter aqui, ó. Parece que não vai absorver tudo, tá? Mas eu acho que vai. Ela começa a ficar grudenta. Aí quando fica grudenta, aí você vai lá e coloca mais glitter. Mergulha de novo. Se essa slime conseguir absorver todo esse glitter, ela vai ficar enorme, gente. Acho que vai predominar o roxo. Ela tá ficando mais roxinha. Roxinha e azul. Até porque roxo e azul tinha bastante glitter. Olha o tamanho que ela já tá. Aumentou muito e já absorveu bastante glitter. Ainda falta um tantão para absorver. E eu acho que vai absorver mais. Que ela ainda tá um pouquinho grudentinha. Sabe aquelas slimes que difícil de você se desfazer? Eu tive que desfazer de muita slime na minha vida, nesses 2 anos, para poder produzir conteúdo aqui para vocês. Quando eu juntei as slimes, eu fiz vários vídeos juntando slimes aqui, e eu acabava me desfazendo de algumas slimes que eu mais gostava. Essa aqui é uma daquelas que eu fico com peninha de me desfazer, sabe? Daqui a pouco vai ficar parecendo uma areia cinética de glitter. Aliás, eu já fiz aqui no canal uma receita de areia cinética com glitter. E ficou muito linda aquela areia cinética. Galera, eu acho que agora ela já tá pronta. Ela não tá mais absorvendo glitter, mas absorveu mais da metade. Talvez se eu tivesse colocado 2 kg de clear slime, ela teria absorvido todo esse glitter aqui. Mas para não quebrar a nossa slime, eu vou deixar ela assim. Eu já acho que tá muito linda desse jeito. Tcharam! A nossa super glitter slime ficou pronta, gente. Ela tá um pouquinho resistente, porque tem muito glitter aqui. Vocês não têm noção. Mesmo não absorvendo toda aquela quantidade de glitter, tem muito glitter aqui, gente. Mas mesmo assim, ela tá perfeita. Tá brilhando pra caramba. E ela predominou a cor roxa. Deu trabalho, mas ficou muito linda essa slime. Eu amei, gente. Ai, essa eu vou guardar pra sempre. Então é isso, gente. Nós nos vemos nos próximos vídeos. E eu espero vocês, hein? Um super beijo do tio Lucas e tchau!